Isa é enfermeira há 6 anos. No Instituto de Prevenção ao Câncer do Ceará, ela descobriu que tinha tumores na mama. O diagnóstico rápido foi determinante para a enfermeira paciente. A característica do tumor era de bilateralidade, no entanto, eu fui preciso fazer uma mastectomia bilateral e me livrei de uma quimio e de uma radioterapia. Isso se deve ao fato, né, de eu ser uma pessoa regularmente, que vou regularmente ao mastologista, estou aderindo todas as orientações dos profissionais de saúde, e isso me deu essa benéfica, né, de estar bem, graças a Deus. Câncer de mama no Brasil está entre as doenças que mais matam. No Ceará, os diagnósticos têm sido frequentes. Em 2020, foram 2.061 diagnósticos e 1.883 tratamentos. Em 2021, foram 2.197 diagnósticos e 2.016 tratamentos. Mas em 2022, até agora, só tivemos 589 diagnósticos e 317 tratamentos. É preciso, então, um esforço ainda maior. Aqui num país como o nosso, com tantas dificuldades, o que a gente deveria fazer para reduzir não é caro, né? É ter hábitos saudáveis, é praticar atividade física, é se abster do uso de álcool, é aumentar a ingesta de verduras. Quer dizer, é uma coisa que é possível, é factível, não é uma coisa cara. Por isso que depende muito do esforço, e não é só dos órgãos que fazem a saúde, a população de maneira geral. A Organização Mundial da Saúde estabelece que o ideal é que a cobertura de rastreamento fique em torno de 70% da população que pode ser atingida pelo câncer de mama. O Brasil nunca chegou perto dessa marca. E depois da pandemia do coronavírus, chegamos a apenas 25% de cobertura, o que está muito abaixo do ideal. No Outubro Rosa, as ações de conscientização, aliadas às políticas públicas, são extremamente importantes. Nesta quinta-feira, as ações começaram pelo IPC para tornar o acesso à informação disponível a todos. O Estado do Ceará está desenvolvendo estas estratégias de recuperação desse tempo dito perdido ou empregado para a Covid. Nós temos uma rede de policlínicas distribuída pelo Estado do Ceará. Todas essas policlínicas contêm mamógrafos, que é exatamente o equipamento de maior destaque para esse momento, para que o diagnóstico possa ser o mais precoce possível. E nós sabemos que para a oncologia, o diagnóstico precoce é a alternativa eficiente, é a cura.